No ar, o Rodada NBA. A Budweiser apresenta o que rolou de melhor nos 8 jogos de ontem. Eu sou Estevam Ticone, deixe o seu like, se inscreva no canal e vamos nessa! Começamos com James Harden e os Sixers contra os Knicks. O Barba teve ótima atuação. A dupla com o Embiid já causa estrago. O camaronês foi o cestinha com 37 pontos. Harden anotou um triplo-duplo, 29 pontos, 10 rebotes e 16 assistências. Ele foi a figura central de Filadélfia, que esteve na frente quase o tempo todo. O time da casa esboçou uma reação no final do terceiro quarto e no início do último período virou a partida. Mas os visitantes retomaram o controle, fizeram 34 a 20 na parcial e venceram o duelo. Quinta derrota seguida para os Knicks, 125 a 109. Jogão entre Phoenix e Utah, duas das principais equipes da Conferência Oeste. O confronto foi muito parelho, teve lindos lances. E o primeiro quarto terminou empatado. O placar seguiu próximo durante um bom tempo. O cestinha foi Devin Booker com 30 pontos. Pelo Jazz, Donovan Mitchell respondeu com 26. Destaque também para Rudy Gobert, com 16 pontos e 14 rebotes. A partida ficou aberta até os momentos finais. Os dois times acertaram a pontaria e o duelo ficou lá e cá. A última posse terminou com os Suns, que tinham a chance do empate, mas um erro infantil impediu a tentativa. Deu Utah 118 a 114. O Boston visitou o Indiana. Jason Tatum comandou os Celtics. Foram 24 pontos para ele na noite. Nos Pacers, o trabalho foi coletivo. 7 jogadores marcaram mais do que 10 pontos. Todos os titulares alcançaram 2 dígitos na pontuação e o time se firmou na liderança. O cestinha foi O'Shea Brissett com 27. Great move. Brissett, count it! From the time he's considering whether he has it on the baseline. Pelos visitantes, Jaylen Brown também apareceu e marcou 23. Mas não foi o suficiente. Indiana seguiu forte como equipe e conquistou a vitória, 128 a 107. Os Rockets receberam os Clippers para impedir a 9ª derrota seguida. E começaram bem. A equipe foi intensa no primeiro tempo e mostrou agressividade ofensiva. Uau! What a play that was! Christopher way up top! There to Jalen Green. You love to see that. A partida foi bem equilibrada. Houston seguia mostrando entrosamento e levantando a torcida com belas jogadas. Mas os Clippers também tinham suas armas, tanto nos lances de ataque quanto nos de defesa. Green into the lane. Up on Zubac, blocks him again. Red Jackson, cestinha com 26 pontos, colocou Los Angeles na frente na reta final. Green ainda teve a chance do empate para os Rockets, mas ela não caiu e a série de derrotas continua. Deu Clippers 99 a 98. Estrelas em quadra para uma grande noite entre Golden State e Dallas. Stephen Curry começou com tudo. Ele comandou os Warriors, que dominaram o primeiro tempo e dispararam no placar. O camisa 30 terminou com 27 pontos e 10 assistências. No início do terceiro quarto, a diferença passou dos 20 pontos. Foi então que a reação começou. Luka Doncic apareceu para o jogo e os Mavs cresceram na partida. Os visitantes tiveram uma sequência fantástica. Encostaram no placar e, com menos de 4 minutos para o fim, passaram à frente pela primeira vez na noite. E não largaram mais a liderança. 34 pontos, 11 rebotes para Luka Doncic. E vitória de Dallas, 107 a 101. Detroit e Charlotte fizeram uma das partidas mais emocionantes da rodada. Logo de início, já indícios de um grande jogo.
O cestinha foi Terry Rozier com 33 pontos. O confronto foi muito brigado e só decidido nos momentos finais. Com 13 segundos no relógio, Sadiq Bey colocou os Pistons na frente. A 4 segundos do fim, PJ Washington deixou tudo igual. E vejam na sequência o que aconteceu. Tie ball game, stolen, LaMelo! A prorrogação também foi decidida no último arremesso. Kelly Olynyk teve a chance nas mãos e não desperdiçou. Não! 127 a 126. Sem Nurkic e Lillard, o Portland recebeu o Denver. Nikola Jokic marcou apenas 8 pontos, mas deu 11 assistências e pegou 18 rebotes. DeMarcus Cousins saiu do banco para anotar 19 pontos e 8 rebotes. Os Nuggets não tiveram dificuldades. Aos poucos, os visitantes foram abrindo vantagem no placar. E antes do intervalo, a diferença já era de quase 20 pontos. No segundo tempo, foi só manter o ritmo para confirmar a sexta vitória seguida. Final 124 a 92. Os Lakers enfrentaram os Pelicans. O começo foi parelho. Mesmo com o New Orleans na frente, o placar estava apertado. O cenário ficou assim até quase a metade do segundo quarto, com as duas equipes bem próximas. O cestinha do jogo foi LeBron James, com 32 pontos. Agora são 300 partidas com 30 ou mais pontos para ele na carreira. Brandon Ingram respondeu pelos Pelicans com 19. E CJ McCollum apareceu com 22. O terceiro quarto foi terrível para os Lakers. 44 a 25 New Orleans na parcial. E vaias no ginásio. E a crowd booing here. No fim, os Pelicans mantiveram a vantagem e venceram sem problemas. Ingram swimming to the rim. 123 a 95. Na classificação da Conferência Leste, o Miami lidera com 40 vitórias e 21 derrotas, seguido por Chicago, Filadélfia, Cleveland, Milwaukee e Boston na zona de classificação para os playoffs. Na Conferência Oeste, o primeiro é o Phoenix, com 49 vitórias e 12 derrotas. Na sequência, Golden State, Memphis, Utah, Dallas e Denver, também na zona de classificação à próxima fase. Aqui você também curte o Top 10 com as principais jogadas da noite de ontem. Deixe o seu like, se inscreva no canal e não se esqueça, o Rodada NBA, apresentado pela Budweiser, volta amanhã.